Ó, estamos aqui hoje fazendo uma fogueira com as crianças. A noite tá chegando. E as crianças queriam fazer alguma coisa, a gente decidiu fazer uma fogueira. Agora estamos pensando o que a gente pode comer com fogueira, né? O que combina, mãe? Comer com fogueira? Churrasco? Não é pipoca, milho? Eu acho que é pipoca, milho. Pipoca com queijo. Ah, não é aqueles marshmallows que eles colocam no fogo? Ó, ó, tá me escondendo meu cabelo. Tu dormiu antes de vir no forgado? Tá com frio. Rapaz.